Salve galera, como vocês estão? Eu espero que estejam bem. Bom galera, primeiramente já vou pedir para dar aquela força no like. Se você não for inscrito ainda no canal, se inscreva, ative o sininho e fique por dentro aí de quando a gente tiver vídeo novo aqui no canal. Já vou deixar avisado galera que esse método você vai precisar utilizar o carro do cliente na oficina Tani. E já como já deixei explícito aí na informação, vocês vão precisar da oficina Tani, claro. Primeiramente vocês vão precisar da boate. Vocês vão fazer aquele bugzinho aí do veículo destruído da B2. Sim, vocês vão precisar dos cinco níveis aí da boate, da garagem da boate. Vocês vão precisar da oficina Tani, como eu disse anteriormente. Vão precisar da oficina Tani e vocês vão precisar que tenha aí os seus dormitórios para você fazer aí sua restauração na oficina Tani. Não sei se dá para fazer de outra forma. Em todo caso, sigam aí as minhas orientações para não terem nenhum problema. Vocês vão precisar também, galera, do escritório. E o escritório tem que ter pelo menos uma garagem executiva e a oficina executiva. Vocês vão precisar aí de pelo menos uma garagem e a oficina executiva para dar continuidade a esse método. Vocês vão precisar também possuir um bunker, galera, mas o bunker vocês não vão precisar fazer muita coisa. Vocês só vão entrar e sair no bunker. Já já vocês vão entender como é que funciona isso. Fechou? Bom, galera, aqui de início, vocês vão fazer o que primeiro? Vocês vão entrar na sua boate pela B2. Primeiramente, já vou colocar aqui a minha restauração na oficina Tânia antes que eu me esqueça. Deixar a restauração na oficina Tânia. Cadê? Vou mudar o traje para salvar aí a minha restauração. Vou mudar o traje. Vocês coloquem sua restauração, mudem sua restauração e mudem o traje só para forçar o save a bolinha laranja que fica ali no canto inferior direito. Vocês podem voltar para o mesmo traje que estava antes, só. Peço que façam isso para vocês forçarem o save e já ficar salvo aí a restauração de vocês. Vocês vão entrar pela subsolo nível 2, B2, galera. Preste bastante atenção. E galera, eu vou tentar falar aqui de uma forma mais explicativa possível para que pessoas de várias plataformas consigam fazer. Bom, galera, aqui vocês vão ter que ter um veículo aqui. Se tiver já destruído, não tem problema. Vocês podem fazer o passo seguinte, mas aqui eu vou mostrar para vocês do início. Ó, eu tenho um veículo aqui, ele está do lado de fora. Pronto, chamei ele, ele já está aqui dentro de volta. Fui no menu de interação, apertei em veículos e devolvi o veículo pessoal à garagem só para ilustrar aqui para vocês. Você vai entrar no veículo, galera, e vai apertar o acelerador para você ir para o lado de fora. O que você vai fazer após isso? Você vai destruir esse veículo. Tem que ser esse veículo de frente para a escada, o primeiro veículo da primeira fileira, fechou? Mete aí granada nele, bomba, dá tiro, faça como você achar melhor, só destrua esse carro. Se você já tiver um veículo destruído na garagem, não tem problema. Vocês não precisam chamar ele e destruir de novo, fechou? Vocês não precisam recuperar ele. Vocês vão voltar para B2, preste atenção que tem que ser pela B2, não pode ser outra garagem, senão não vai funcionar. O cachorro do vizinho tá latindo muito aqui. Eu peço desculpa aí a vocês se surgiu algum latido pelo áudio aí. Mas enfim, vamos dar continuidade. O próximo passo, galera, vocês vão aí nessa bolinha azul aqui, ó. Vão apertar seta para direita. Vão apertar seta para direita. Vão apertar confirmar nessa primeira opção aqui. Vão apertar confirmar. Vocês vão apertar o botão aqui de mudar a garagem, escolher a garagem, no PS4 é o quadrado. O quadrado, galera, aqui no PS4 ele serve também para você entrar no serviço espalhado pelo mapa, aqueles serviçozinho azul. Vê aí em qual plataforma você tem, qual é o equivalente. Vocês vão apertar aqui, ó, na garagem da boate B4. Mais uma vez, eu estou no PS4, estou falando aqui os comandos em geral, mas se você tiver alguma dúvida, vai lá nos comentários e me pergunta qual é o equivalente de outra plataforma, Xbox ou PC, fechou? Vocês vão apertar aqui, ó, na garagem da boate B4, vão selecionar aquela última opção ali, ó, que é o último carro, e vão confirmar a troca do carro aí das garagens diferentes. Vai primeiramente dar essa travada aqui e você vai cair para a sessão, aliás, vocês vão cair no modo história. Assim que vocês aparecerem no modo história, galera, é só vocês criarem outra sessão aí apenas por convite e voltar para o modo online, fechou? Pronto, já restaurei aqui, ó, na oficina Tani, como eu havia dito que você precisava colocar sua restauração na oficina Tani para você já começar daqui. E o que você vai fazer agora? Você vai sair da sua oficina a pé.
Saindo da sua oficina, galera, o que que você vai fazer agora? Você vai até o seu bunker. O meu bunker é um pouco longe, eu vou apenas mostrar aqui para vocês onde fica o meu bunker no mapa e vou utilizar aqui, vou chamar meu opressor para ir até lá. Galera, não faça o teleporte, porque eu acho que não dá certo, que atrapalha o método, vai dar falha, fechou? Pegue um carro de rua ou chame seu opressor, mas não faça o teleporte, fechou? Vou chamar meu opressor aqui. Só para ir até lá e quando tiver lá já eu volto aí com vocês. Já cheguei no meu bunker, deixa aí do seu veículo e entre a pé no seu bunker. Você tem que fazer do jeito que eu estou fazendo aqui, ó, entre a pé e saia a pé também, não saia em veículo nenhum. Saindo do seu bunker, galera, o que que você vai fazer? Você vai ir até o seu escritório. Você pode pegar sua pressa e ir até lá, só não faça o teleporte, fechou? Vou sair aqui do bunker, como eu havia dito, ó, sair do bunker. Vou pegar meu opresso agora e vou até o meu escritório, fechou? Mais uma coisa, entre no seu escritório a pé, não entre com veículo nenhum. Vou pegar meu opresso e vou até lá e já volto. Pronto, galera, já estou aqui no meu escritório, vou entrar pela porta do meu escritório, aliás, vou entrar pela garagem mesmo. Vou clicar aqui, ó, na garagem executiva 1, mas eu acredito que você possa fazer em qualquer uma das garagens. Se vocês conseguirem fazer em outra garagem, comentem aí, me falem. O que que eu vou fazer agora, galera? Eu vou entrar num veículo qualquer, pode ser qualquer veículo, lembrando que você não vai perder esse veículo, e vou dar seta para a direita para entrar na oficina. Dando seta para a direita, galera, vai aparecer a cutscene dele entrando na oficina. Assim que aparecer, você aperta o botão Options, espera o cursor parar no mapa. O cursor parando no mapa, galera, você vai apertar bolinha para sair. Vai escolher sair para o térreo e na hora que você, assim que você escolher sair para o térreo, você já aperta o botão de acelerador e segura, não solta esse botão, fechou? Vou fazer aqui agora, galera, para vocês verem. Dei seta para a direita, apareceu, aperto o botão Options, espero o cursorzinho parar ali no mapa. Parou, galera, o que que eu vou fazer agora? Eu vou apertar o bolinha. Vou apertar o bolinha para sair, vou escolher sair para o térreo. Na hora que eu escolher sair para o térreo, já aperto o acelerador e não solto, ó. Sair para o térreo e acelera. Sair para o térreo e acelera. Confirma sair para o térreo e acelera. Galera, só para lembrar aqui, ó, o bolinha é o botão que eu cancelo tudo, fechou? Para você que é de outra plataforma não está entendendo qual é o significado do bolinha, o bolinha aqui é o botão que eu cancelo. E no, acho que no Xbox é o botão A, se eu não me engano. Ó, com o acelerador ainda apertado, pressionado, ó. Agora eu posso soltar o acelerador. Na hora que o carro parar, vai aparecer a mensagenzinha ali, ó, em cima, ó. Pressione seta para a direita para modificar o seu veículo. É como se eu tivesse ainda dentro da oficina. Apareceu aquela mensagem ali no canto esquerdo superior. O que você vai fazer agora? Você vai sair do seu veículo, galera, e vai até a sua oficina Tani. Não use veículo pessoal para não dar errado. Pegue um veículo de NPC qualquer, fechou? Pronto, galera, aqui você vai entrar a pé dentro da sua oficina Tani. E dentro da oficina Tani, o que você vai fazer? Primeiramente, galera, você vai entrar dentro do veículo que você quer passar, que você quer doar. Você quer doar a tunagem. Entre no veículo, pode ser qualquer veículo. Você também não perde esse veículo. E você vai precisar, galera, ter Elege RH8 aqui dentro desse veículo, porque você vai estar realizando como se fosse uma duplicação. Deixa um Elege RH8 aí para pegar essa tunagem. Você vai duplicar, ó, esse veículo ali, ó, veículo de cliente que está com o capô levantado. Você vai duplicar esse veículo e vai receber a tunagem do um veículo aí qualquer seu, fechou? Eu vou passar a tunagem, galera, do meu ICE aqui mesmo, galera, porque eu até esqueci de colocar um outro veículo qualquer aqui para passar a tunagem. Mas isso daqui vai servir só mesmo para ilustrar, fechou? Vou entrar aqui no meu ICE. E o que que eu vou fazer? Eu vou dar seta para a direita para ir para a oficina aqui da oficina Tani. Ó, tô aqui na garagem, vou dar seta para a direita para ir para a oficina. E na oficina eu vou fazer uma modificação qualquer. É só você fazer uma modificação aí qualquer, fechou? Ó, entrei na oficina, vou modificar qualquer coisa. Vou modificar o quê? Vou modificar o freio mesmo? Vou modificar o freio, mas você pode modificar qualquer coisa. E clica para sair. Aqui eu aperto bolinha para sair. Mais uma vez, confira aí nos outros consoles, é só você apertar o botão de cancelar para sair.
O que que eu vou fazer agora, galera? É, vou chegar na frente ali do veículo de cliente e vou apertar. Aliás, vou chegar na frente dele até aparecer aqui o seta para direita. Aqui apareceu a seta para direita. O que que eu vou fazer agora? Eu vou apertar o botão Options e em GTA Online Serviços, serviço criado pela Rockstar, vou em Missões e vou entrar no serviço Titânico. Fechou? É isso que eu vou fazer. Vou apertar aqui, ó, o botão Options, vou em GTA Online, vou em Serviços, jogar serviço, criado pela Rockstar, vou em Missão, Missões no caso, que está no plural, e vou em um serviço titânico, vou em Missões, cadê Missões, o serviço titânico, cadê, não. Não, galera, aqui eu errei. É, eu coloquei missões competitivas. É missão, missões e o serviço titânico. Vou entrar no serviço titânico. O que você vai fazer agora, galera? Você vai apertar para sair e já vai dar seta para direita, direto sem parar. Fechou? Confirma para sair, aperta para sair, dá seta para direita, seta para direita, seta para direita, seta para direita. Pronto, galera. Se deu certo, o veículo do cliente já vai ter pego aí a tunagem. Vai estar tá pego a tunagem. Agora o que você vai fazer? Você ainda não duplicou ele, não. Você vai entrar num veículo seu aí que você vai perder. Por isso que eu falei para vocês colocarem a Elege RH8 dentro da garagem. Vocês vão entrar num veículo. O que que vocês vão fazer quando entrar no veículo? Entrando no veículo, galera, vocês vão dar seta para direita para ir para a oficina. Na oficina vocês não vão fazer nada, não vão fazer modificação nenhuma. Vocês só vão dar, apertar o botão para sair. Na hora que você aparecer, que você sair da oficina. Aí você dá seta para direita de novo e aperta o botão Options. Aqui no PS4, o botão Options é o botão que aparece aqui as opções de GTA Online e as configurações, fechou? Aqui, ó. Entrei na oficina, não vou modificar nada. Vou clicar em sair, no PS4 é bolinha. Na hora que eu aparecer fora da oficina, eu aperto seta para direita e Options, rápido, bem rápido. Fechou, galera? Ó, apareci seta para direita e Options. Pronto, galera. Options é esse botão aqui que você abre o mapa, o GTA Online e outras abas aqui, como vocês entenderam. Deixa aqui o cursor em cima do sair para o GTA Online por apenas uns 5 segundos, mais ou menos, e clico em sair. Pronto, galera. Agora o que que eu vou fazer? Veja bem. Agora eu vou pegar o veículo que eu vou passar a tunagem. Aliás, vou pegar o veículo do cliente. Vou vir aqui no veículo do cliente. Entro no veículo do cliente e dou seta para direita para ir para oficina. É isso aí, você vai entrar no veículo do cliente. Preste atenção, sigam esse passo a passo para vocês não errarem. Entra no veículo do cliente. Quando você estiver dentro do veículo, você vai dar seta para direita para ir para oficina. Dentro da oficina vocês façam uma modificação qualquer, pode ser qualquer coisa, pode ser placa, pode ser freio. Pode ser qualquer coisa, galera. Ó, vou fazer a modificação aqui, consertar o carro grátis. Vou modificar aqui, ó, qualquer coisa, vou modificar a placa mesmo, ó. Como vocês podem ver, ó, vou modificar a placa. Pronto. Agora eu clico em sair. Apertei bolinha e cliquei em sair. Mais uma vez, bolinha, galera, é o botão que cancela tudo. No PS4. Confiram aí nas outras plataformas qual botão que é. Pronto, galera. O que que eu vou fazer agora? Eu vou ver aqui, ó, minha modificação, minha duplicação foi realizada com sucesso. O Elege RH8 que estava aqui se transformou nesse veículo. Vocês podem fazer com qualquer veículo, galera. Eu só peguei a tunagem do Ice só para ilustrar aqui para vocês. E mais uma vez, vocês só conseguem fazer isso com carro de cliente, fechou? Então, galera, dá um like aí no vídeo, compartilhe com seus amigos. Se você não for inscrito, inscreva-se no canal e fique por dentro de nossas atividades. Não esqueçam de ativar o sininho para vocês não perderem nenhuma publicação, fechou? Um grande abraço a todos, galera. Um ótimo final de semana a todos. Fiquem com Deus e fui!